Nenhuma das duas perdeu a luta até agora, hein? Uhul! Caralho, velho! A Ronda é foda mesmo, velho! Caralho, velho! Uhul! Chupa, caralho! Essa garota é foda, velho! Calou a boca da brasileira, hein? Fala pra caralho. É, agora tá quietinha, mansinha. Fala pra caralho. A campeã, essa é a campeã mesmo, velho. Nossa, no peixe. Ah. Thank you.
Olha o chefão atrás, ó. Pode chorar agora, velho. Caralho, muito rápido, velho. Ah, só foi lá só para dar o cinturão, hein? O cotovelo dela, pega aí no cotovelo, ó. Ó, foi no soco antes que derrubou ela.